Pessoal, a BNB, a Binance Coin parece que engatou um modo turbo aqui e vai buscar o rompimento da sua última máxima de todos os tempos em 679, alcançada em 9 de maio de 2021. O que parece que a BNB tá desenhando é uma uma grande perna pernada impulsiva. Ela estava presa numa congestão que tinha se transformado numa grande resistência que foi superada. Uma resistência desenhada entre maio de 22 e fevereiro de 24. A, a BNB não conseguia transpassar o patamar de 320, 330 dólares até que ela desenhou uma grande onda 1 que levou ela para o cume, alcançado no dia 5 de março de 24, quando ela desabou na esteira daquele imbróglio. Dos órgãos de persecução criminais norte-americanos contra o CZ e contra a Binance. Ela chegou a fazer a mínima em 356, perdeu o fundo do canal de Keltner, que foi uma onda dois Então, isso aqui foi uma onda 1, um, isso aqui uma onda dois uma onda dois relâmpago, porque depois ela disparou numa onda 3, que levou a BNB para 645, fez uma onda 4 ligeiramente agressiva, que levou ela para o fundo. Em 19 de março para 495, e agora com certeza está desenhando uma onda 5 que deve levar a BNB para um patamar próximo a 800 dólares. Na minha leitura, é para lá que a gente está indo. Isso aqui é a onda 5. Então no final ficou 1, 2, 3, 4, 5. Para mim, a BNB agora só para entre 750, talvez 800 dólares. Na projeção, a nebulosidade desveidiada está ganhando bastante espessura. O que indicia a, o total controle do ativo pelas forças compradoras. Daqui a pouco eu volto, vou fazer ETH, AVAX. E outra, gente, o que está turbinando esse Bull Run da BNB é a quantidade de riqueza bloqueada no seu ecossistema. Por isso que eu volto a repetir para os senhores: o que está acontecendo com a BNB é, é exatamente o que está acontecendo com a, com a Solana, porque a quantidade de riqueza bloqueada. Também não para de aumentar, e é o que está acontecendo com a VAX, que também está vendo a quantidade de riqueza bloqueada no seu ecossistema subir exponencialmente. Daqui a pouco eu volto e quem quiser sugerir é só colocar nas mensagens abaixo. Grande abraço, até daqui a pouco.